Seja bem-vindo às festas em honra à Nossa Senhora do Rosário. Dão as boas-vindas ao frio que se aproxima, mas convidam gente de toda a ilha e imigrantes também a estarem presentes para as últimas festividades de verão da Ilha Terceira, depois de um regresso em força devido à paragem que aconteceu perante a pandemia. Tendo em conta o tema destas festas da Vila das Lajes, é caso para dizer Lajes Câmara Ação. Fazer aqui um tributo ao cinema, desde os primórdios do cinema, o cinema a preto e branco, o cinema mudo, e foi isso que a gente começou logo com Charlie Chaplin, com o Buxistica, com o Singing Orange, que já envolveu a cor. Começamos logo nesse primeiro quadro. Depois o primeiro carro já medíamos, tínhamos as damas e os cavalheiros, já tínhamos ali alguns objetos, as bobines, algumas fitas também para simbolizar o cinema. Toda esta ode ao cinema teve um princípio, um meio e fim. Portanto, este primeiro quadro simbolizava esta primeira fase do cinema, os primórdios, e também envolvendo os objetos clássicos de produção do filme, como as claquetes, as câmaras de filmar. Depois, numa segunda fase, no segundo quadro e segundo carro, nós tínhamos uma bilheteira e uma sala de cinema montada, em que estavam na atuação três filmes. Como podemos ver, tínhamos o Grease, depois tínhamos os Piratas das Caraíbas e tínhamos o Avatar. Três filmes em exibição, que depois combinava com o carro do Titanic no fim, que era o quarto filme, o filme mais galardoado, um filme muito emblemático também que quisemos trazer aqui ao nosso cortejo. E no fim, como todas as histórias de cinemas, acabamos com a noite de gala, a noite de Oscars. Temos vários filmes em atuação e depois nada melhor do que levar no tapete vermelho para a nossa noite de gala, que foi esta noite fantástica aqui que estamos nas Lajes, em que tivemos no último carro, com os adornos bem conhecidos, que se calhar muitos recordaram de ver em alguns passeios da fama, em alguns passeios dos Oscars, em que tivemos a nossa rainha, a Ruth, e assim terminamos aqui no nosso trabalho de 3 anos, 2020, 2021, 2022, fomos sendo impedidos, mas fomos trabalhando sempre e julgamos que conseguimos trazer alguma coisa prestigiante para as Lajes. O momento alto da noite foi o desfile de abertura com o tributo ao cinema. Depois da pandemia, a Vila das Lajes vestiu-se e prezou-se a rigor, enfeitando-se com uma moldura humana que não passou despercebida. É momento de dar valor ao regresso da normalidade, aos abraços e à presença dos nossos, depois dos desafios dos últimos tempos. Para a Rainha das Festas, Ruth Martins, é a altura de escrevermos o filme da nossa vida, com a certeza de que traçamos e lutamos por um final feliz. Se antes não valorizavas, é bom que agora valorizes, porque é tal coisa, acho que só quando ficamos sem as coisas é que percebemos o quão bom é podermos fazer, é podermos ser, é podermos conhecer, é podermos estar. E por isso é tal coisa, podendo regressar devagarinho à normalidade, é ser o mais normal possível, ser o mais feliz possível e perceber que estamos aqui de passagem, qualquer coisa, estamos sempre a aprender. Com um discurso emocionante e bastante aplaudido, demonstra este sonho de pequena que agora é concretizado ao representar a vila que a viu nascer, mas sempre grata à que considera a verdadeira rainha, Nossa Senhora do Rosário. Do lado, com o sentimento de missão cumprida,
Porto com um sentimento de orgulho, porque é como disse, acho que és lá, o coração de Ramo Grande, lugar que me viu nascer, crescer. Tenho muito orgulho em dizer que sou de cá e poder representar a gente daqui, que também é a minha, é uma sensação indescritível. Eu nem sei descrever. Esta última semana foi complicadíssima. Acordar cedo, deitar tarde, jantar fora de horas, almoçar fora de horas, mas acho que é uma boa causa. E quando a gente veste o vestido, as pessoas olham, as pessoas gostam, as pessoas sentem-se representadas. Eu acho que não há palavras. Eu acho que o nervosismo que tu sentes começa gradualmente a desvanecer quando tu te sentes acolhida pelas pessoas. Estás só à espera da reação delas e quando sentes que é realmente a reação que tu queres ou que tu desejas, sentes-te acolhida e o resto vai embora e sentes-te abraçada por elas, pelo meu povo, não é? Um programa variado para as festas em honra à Nossa Senhora do Rosário, passando por touradas, o tradicional bolo de leite, que este ano conta com a tolerância de ponto, momentos musicais, artistas locais e vindos de fora, um dia dedicado às crianças e muito mais. A Apertura contou também com a presença da marcha oficial das festas da Vila das Lajes. Uma experiência muito boa, é a primeira vez que saio numa marcha, então vim acompanhar o meu namorado, que é aqui das Lajes, e vim um bocadinho mais viada de São Bartolomeu, mas foi muito bom. A festa das Lajes é que arremato, as Lajes é que fecha as festas, por isso é sempre bom vir às festas das Lajes. Sim. E como é que podemos descrever esta festa, que é muito conhecida pelo seu cortejo, pelo bolo de leite? Sim, sem dúvida, é conhecida desde hoje, o dia do cortejo da abertura, a segunda-feira de mato, a terça-feira de bolo de leite, até mesmo até ao fim das festas, é que as Lajes é... É as lajes, é assim mesmo. Umas festas que não são esquecidas e que movem gente de toda a ilha e não só, como jeito de despedida do verão e como forma de aproveitar o convívio, espírito festeiro terceirense e esquecer os momentos menos bons da vida. Eu acho que já tivemos um gostinho com o início das festividades com estas boninas, como é óbvio, mas sendo a minha vila não é terminar desta forma, com essa adesão, é quase um respirar fundo e sabe muito bem. Aqui também, como é que podemos descrever estas festas que encerram realmente este ciclo aqui das festividades e que são sempre muito conhecidas por toda a ilha? Sim, eu acho que também da mesma forma que nós normalmente somos conhecidos como os prezadinhos das Lajes, somos muito prezados na elaboração das nossas festas, portanto, desde o cortejo de abertura, o nosso famoso bolo de leite, todas as touradas à corda que nós temos, todos os anos feitos de forma diferente, obviamente, consoante a comissão está da forma como quer e assim o entende e com as possibilidades que é possível, mas sempre honrando o nome da nossa vila e encerrando com todo o gosto as festividades de verão da nossa ilha. Vai ser um cortejo muito bonito, muito diferente. Vai ser um cortejo com um tema do cinema. As pessoas, os pequenos que estão a fazer essa organização, que são os nossos jovens, trabalharam muito durante 3 anos a preparar a nossa festa e eles estão com muito orgulho daquilo que estão a fazer e é muito bonito. Tenho a certeza que vão gostar muito. Ao cabo de uma pandemia, ver a nossa freguesia das Lajes, a nossa vila cheia de gente, é uma maravilha. E o que é que acha que vai ser aqui estas festas? Como é que vai aproveitar as festas? Ah, muito bonitas! É uma semana bem grande! Só espero que o tempo ajude a que se concretize a festa. Normalmente estas festas já são conhecidas assim por frio. Sim, por frio, para chuva, mas festa para a frente. Eu acho que é sempre umas festas muito lembradas e muito bonitas. O bolo de leite é sempre sagrado e é muito bom que haja a tolerância de ponto porque acho que esta vila merece. Sou de São Miguel, costumamos a vir cá todos os anos à Festa das Lajes, acho que já são o 7º ano, entretanto vamos, né, a pandemia parou tudo, não viemos cá e é sempre bom vir cá, são os dias que separamos para vir cá. O que é que acha normalmente aqui destas festas? São umas festas boas, tem muita gente aqui, a dada altura do ano, né, final de verão. Muitos imigrantes já regressaram, mas é uma festa que tem bastante afluência. E como é que vai aproveitar aqui esta semana então de festas? É muita comida, muita bebida? Acho que é mais a bebida, mais bebida. Bebida e teiros. E agora aqui para pecar um bocadinho, é a prova que realmente a Ilha Terceira é melhor do que São Miguel e mais festeira. No ponto das festas, temos que tirar o chapéu, vocês. É ver o dia-a-dia na idade que eu vou avançando, há que aproveitar. Mas gostei muito da entrevista daqui do nosso colega de São Miguel. Não é fácil apanhar um micalense a falar bem da nossa terra. Foi uma sorte.
Mas pronto, isto até está uma coisa com muita gente, está asfixiante. Eu tive que vir aqui para aqui, que queria-se esperar e não podia. Mas isso é alegria, isso é o que é necessário, que a vida está tão difícil, tão triste. E uma manifestação tão bonita destas, parece que estamos nas festas da praia, nas São Joaninas, não esperava ver tanta gente. E isto, pá, isso é uma divulgação muito grande para a nossa ilha e com os imigrantes que temos. E ainda bem que ainda os temos, mas felizmente ainda há muitos por cá e estão sendo bem recebidos, segundo o feedback que têm. E portanto é uma coisa que não há palavra, não devia acabar uma manifestação dessas, devia estar sempre para a frente, porque a gente estamos fartos de pandemias, de guerras, de tudo isso. Naturalmente virei a todas as touradas e assisti a algumas atuações aí da parte da noite. Portanto, é uma despedida que depois, a partir dessas festas, para tudo. É mais o Natal com a família e depois é assim, depois vem o Carnaval, outra vez a grande agitação. Isso é como se diz, isto é Nove Ilhas, esta é o que se vê. As outras a trabalho e a gente a trabalho e festa.